Ah, pois é. Tamo aí, ó. Olha quem tá aqui atrás de mim, ó. Olha. Olha. É isso aí, ó. Vamos lá. Você, pessoal, tudo isso aqui é dentro do adorado. Então, vou comunicar se alguém tá com problema do mesmo, se precisar chegar com a pessoa na direção. E agora, pessoal, The Ultimate Karaokê, os três cantando a mesma música que todo mundo gosta. Onde é que sai para o filme? Para de filmar. Dê stop e dê outro play. Onde é? Dia 25